get ready for the next battle. Eu chuto. Round one. Fight. Round one. Fight. Vambora! Eu juro pelo meu mestre, não vou perder. Round one. Fight. Round.
two, fight! Isso!
three. Fight. Come on. Eu juro pelo meu mestre. Round 1. Fight. Cha! Ha! Vamos lá! Round 1. Fight. Fight.
Necesitas más café. Round 3. Fight.